Fala galera, bem-vindos a mais um episódio do Universo Generalista. Meu nome é Caio Rux Pirandelli. Meu nome é Bruno Marcelo Rodrigues e antes do Caio passar o currículo, vamos aos recadinhos iniciais. Se você está assistindo a gente no YouTube, não deixa de curtir, seguir e ativar o sininho de notificação. Se você está ouvindo a gente nas plataformas de áudio como Spotify, também não esquece de nos seguir por lá para receber notificações dos novos episódios. Um agradecimento ao nosso parceiro Anais Pirandelli, que é músico profissional e faz toda a edição e tratamento do nosso áudio. Lembrando que nós temos um canal de apoia-se no qual todo o dinheiro é diretamente investido no próprio podcast. Então, se você gosta do nosso conteúdo, quer ver ele mais, com mais qualidade, atingir um público cada vez maior, não deixa de participar como apoiador. É, lembrando que podem ser valores de R$1, R$5, R$10, como você preferir. Você também poderá fazer parte do nosso grupo no Telegram para receber novas informações de episódios e futuros entrevistados. Nós também temos a curadoria de cursos com diferentes temáticas científicas. Então, os ouvintes do canal ganham desconto nos cursos. O link para ver a lista completa de cursos está na descrição do episódio e você vai encontrar os cupons de desconto por lá. É isso, Caião. Beleza. Hoje a gente falou com a Tânia Kialucci. Ela possui graduação em psicologia pela PUC São Paulo, mestrado e doutorado em psicologia no programa de pós-graduação do Departamento de Psicologia Experimental da USP. Ela atua como especialista em laboratório no Instituto de Psicologia da USP e tem experiência na área de psicologia com ênfase em desenvolvimento infantil, principalmente com os seguintes temas: emoção, apego e etologia. Atualmente faz parte da equipe Painel USP de Gêmeos e desenvolve pesquisa relacionada ao tema da gemelaridade. Então é isso, pessoal. Fique agora com a nossa conversa com a Tânia. Bem-vinda, Tânia. Primeiramente, obrigado por aceitar nosso convite e estar aqui com a gente batendo esse papo. Muito obrigada a vocês pelo convite. Fiquei conhecendo essa iniciativa de vocês. Achei incrível e estou muito bem impressionada. Então, muito obrigada pela oportunidade aqui. Valeu. Legal. Então, Tânia, a gente pode começar pela sua trajetória. Até chegar no estudo de gêmeos, hoje no painel da USP de gêmeos. Então, se puder contar para os nossos ouvintes como é que foi sua trajetória até aqui. Então tá, então assim, eu sou psicóloga, né, me formei na PUC, e bom, lá na psicologia, eu me apaixonei pelo curso de psicologia no terceiro ano, então quando a gente começou a fazer os estágios, né, e eu fiz um estágio numa instituição com crianças e fiquei absolutamente apaixonada pelo tema do desenvolvimento infantil. Então essa foi uma grande paixão, e ao mesmo tempo eu também trabalhei muito com a ECA, né, do Direito das Crianças e Adolescentes, Crianças Institucionalizadas, né, a antiga FEBEM, né, que hoje em dia é a Fundação Casa. Então, eu tinha esses dois percursos, duas partes aí de mim que eu gostava muito. Aí fui para a Itália, fiz sociologia, trabalhei um pouco com criminologia dos imigrantes, né, a questão da criminalização dos imigrantes. Enfim, eu estava indo mais para essa área quando eu voltei para o Brasil e aí trabalhei no Instituto Fazendo História, que é uma ONG muito, muito legal de psicólogos, que trabalha também com crianças. Então, voltei a trabalhar com crianças e com estimulação de bebês, com oficinas para educadores. E aí surgiu um edital para trabalhar como pesquisadora na USP. E era uma pesquisa sobre o efeito, né, o efeito da depressão pós-parto no desenvolvimento infantil. Então, fui trabalhar com a professora Emma Ota, com a professora Vera Bussabi e a Maria Salum, e era um projeto que a gente estava acompanhando 400 gestantes, e a gente acompanhou elas até os filhos dela completarem 3 anos. Então, foi um percurso, uma oportunidade muito legal de trabalhar num projeto temático, interdisciplinar, foi bem interessante. Aí, fiz meu mestrado e meu doutorado nisso, né? E eu, até hoje, eu sou ainda funcionária lá da USP, né? Então, eu trabalho como assistente de pesquisa e com a professora Emma, né? Tá. E em 2015, ela começou a ter a vontade dela já de criar o painel, né? Fazer investigar os gêmeos. Já ela sempre conta pra gente desde 1970, quando ela estudava lá na graduação dela. Mas a oportunidade de realmente construir isso foi em 2015, informalmente, mas aí realmente formalmente a gente constituiu mesmo o painel USP de gêmeos por volta de 2016, 2017. Então, foi assim que eu comecei a estudar esse mundo dos gêmeos, né? Legal. Legal, muito bom. E Tânia, para a gente começar também essa questão dos gêmeos, eu acho que seria interessante a gente ter uma noção de prevalência de gêmeos em humanos e, por curiosidade, também em primatas, se a gente se diferencia muito dos outros primatas, como que é?
Essa é uma questão super interessante que você traz, né? Então, assim, começando aqui no Brasil, a gente não tinha nenhum estudo sistemático no sentido de ser abrangente mesmo, com muito, um número grande, né? Então, estimava-se que era em torno de 4 a 29 em 1.000 nascimentos, que assim, era uma variação muito grande, né? E aí foi o primeiro estudo que a gente fez com todos os, com as pessoas. Durante uma década, então a gente pegou os dados de todos os nascimentos da cidade de São Paulo, em todos os hospitais públicos e privados, né? E aí a gente fez esse estudo, e então a gente viu que aqui em São Paulo é a prevalência de 11,9 na cidade de São Paulo. Mas, em média, no mundo é entre 10 e 15, sendo que existe uma diferença também de etnia. Então, assim, as populações asiáticas, elas tendem a ter menor taxa. Então, por volta de 6, entre 6 e 9, tá, Por mil. nascimento por 1.000, por Tá. 1.000. Tá. E aqui no Brasil, então, foi 11,9. Ah, e na África, são as taxas maiores, a prevalência maior, que vai mais ou menos em torno de 18, até estudos até que tem números maiores que esse. Então, existe aí uma diferença, né, de etnia, né, de prevalência de etnia. Já em outros animais, então, assim, pensando nos primatas, né, existem Sim. vários estudos que mostram que tem gêmeos, que existem gêmeos também em gorilas, em chimpanzés, em orangotangos. Então, tem vários levantamentos. O que é muito interessante é que a taxa de monozigóticos deles, depois eu vou explicar o que é essa diferença, né, mas a Tá. taxa de monozigóticos é muito parecida com a dos humanos, em volta de em torno de 4. E já a taxa de dizigóticos é muito maior, é cerca de 20 vezes maior entre os chimpanzés do que nós humanos, né? Mas o fato da gente ver, então, essa questão da gemelaridade em outros primatas nos faz pensar que a questão da gemelaridade é algo antiga, né? Filogeneticamente antiga. Tá, não tem nada muito que destoa muito em termos de seleção para gêmeos na nossa espécie, então. Simplesmente a gente seguiu o mesmo caminho da Parece frente que dos sim, primatas. né? Só Tá, os é sim. dizigóticos aí que, né, assim, merece, claro, um estudo à parte para entender melhor por quê, né? O dizigóticos é maior. Mas, por enquanto, assim, é isso que a gente sabe, né? Conhece. Legal, e aí então, vamos entrar já nessas diferenças, né? Quando a gente fala gêmeos, então, ah, eu tenho gêmeos, né, eu tive gêmeos, na família tem muitos gêmeos, às vezes não fala muito bem essa diferença, até para estudos, depois a gente vai ver que faz uma baita diferença, né? Então você podia Exato, definir para a gente exato, sim. essas diferenças entre gêmeos para quem está ouvindo? Sim, então a gente tem basicamente dois tipos de gêmeos, né? A gente tem os gêmeos monozigóticos, que são aqueles univitelinos, né? Ou idênticos, que são os conhecidos por idênticos, e tem os dizigóticos, que são os bivitelinos, né? E que são os gêmeos fraternos, que a gente chama. Então, os monozigóticos, ele é fruto da divisão de um zigoto. Então, um óvulo foi fecundado por um espermatozoide, formando um zigoto, e esse zigoto, por algum motivo que a gente não sabe explicar até hoje, ele se divide, tá? Então, esses são os Tá. monozigóticos. Uma curiosidade é que mais ele se divide em torno de, acho que é entre 2 e 14 dias depois da fecundação, né? E quanto mais tarde eles se separam, mais riscos essa gravidez tem, tá? Então, quando Tá. é no começo, 2 a 4 dias, eles formam dois córneos e dois âmbios. E aí, com os dias, quanto mais tempo ele demora para se separar, ma maior. Então, por exemplo, eles O formam só risco. um. É maior risco, então eles formam só um córneo, por exemplo, e um âmbio. E Tá. pode acontecer, quando é mais de 13 dias, 14 dias, pode acontecer dos gêmeos siameses, né? Quando eles. Então, eles ficam. Pode acontecer, né? Entendi. Então eles têm um desenvolvimento Unidos, né? juntos por um bom tempo e aí eles não conseguem separar por completo e eles acabam sendo unidos por alguma coisa, por algum processo ali. Exatamente. Entendi. Esses são gêmeos monozigóticos, então a gente diz que eles compartilham, vai virtualmente aí 100% dos genes, porque eles são parte do mesmo zigoto que se dividiu, né? E os dizigóticos já é diferente, porque são dois óvulos fecundados por dois espermatozoides diferentes. Então, neste caso, é como se fossem dois irmãos, né? Como, né, nós com nossos irmãos, 50% dos genes aí, mas eles, claro,
compartilham o útero materno, então essa é claro, e tem todo um desenvolvimento particular, porque eles vivem na mesma família, né? Eles têm contato com uma criança da mesma idade durante toda a infância, enfim, tudo isso também traz particularidades, né, para o Sim. desenvolvimento dessa criança aí, dessas crianças, né? Legal. Sim. Legal. Até para entender a influência do período gestacional, né? Independente se é monozigoto ou dizigoto, eles estão sendo influenciados pelo nosso ambiente, né? Então, acho que é Exato. a valorização dos dois Exatamente. tipos, né? Nos nossas pesquisas, é importante a gente ter tanto os monozigóticos quanto os dizigóticos, porque é justamente a parte da nossa metodologia comparar isso, né? Então, quando a gente quer estudar um traço, né, algum comportamento, algum traço, enfim, alguma característica, é importante a gente ter tanto os monozigóticos quanto os dizigóticos, porque a gente vai comparar esse traço entre as duplas, digamos assim, né? Então, entre as duplas de monozigóticos, essa característica é mais comum? É mais semelhante, né? Se for, tudo indica que existe um componente genético aí, né? Também influenciando. Claro que não é só, né? Mas também. Tá, sim, legal. E uma outra questão interessante, assim, que tem sido discutido, tem um artigo recente que a gente leu, que já mostra, então, que mesmo os monozigóticos, eles já, dentro do útero materno, já estão sofrendo diferenças aí. Então, eles estão já tendo mutações genéticas, e isso, claro, que tende ainda mais a ter ainda mais, né, depois do nascimento, com todas as vivências que eles vão tendo ao longo da vida, né, claro, mas que então essas mudanças, essas pequenas diferenças já estão lá no útero materno já tem. Tá. E um outro ponto fundamental que a gente precisa pensar também é que já no útero materno, pode acontecer de um feto receber mais nutriente que outro, por exemplo, né? Então, especialmente nas gestações monocoriônicas, que eles chamam, né? E aí, então, eles podem nascer com pesos diferentes. Então, tudo isso já mostra que o ambiente uterino, ele já pode ser um ambiente, digamos, já diferencial para eles, né? Então, já começam as diferenças já desde aí, né? Não dá para contar que só porque a gestação é junta que o ambiente é exatamente igual, ou, né, não dá para ter essa variável como tipo, ah, não, é uma variável única, né? Não, tem diferenciações ali dentro que podem explicar algum fenômeno, ou enfim, ou dar uma diferença de tamanho, que nem você disse, né? Então é interessante a Exatamente. complexidade, né, da coisa. E faz sentido Exatamente. evolutivo, né? Porque a variação, né? Só de já no recém-nascido nascer com uma certa variação para uma mudança de ambiente já favorece de alguma forma, do ponto de vista evolutivo, faz todo sentido. Sim, hoje em dia a gente está com uma pesquisa super interessante em colaboração com a odontologia da USP e com a medicina também da USP. Então, são crianças que nasceram no HC, então a gente tem dados aí da gestação, né, e também do nascimento, então peso, como é que foi, enfim, né, se teve algum sofrimento fetal, né, se teve alguma complicação. E agora eles estão voltando, essas crianças estão com entre 10, entre 8 e 12 anos, estão voltando e a gente está coletando alguns dados. Então, isso nos interessa particularmente entender, né? Será que essas diferenças, ao nascer, por exemplo, de peso ao nascer, será que isso, continua até hoje? Será que essas crianças continuam com diferenças físicas e emocionais, né? Que a gente está muito interessado nos traços psicológicos, emocionais, e o desenvolvimento emocional dessa criança também sofreu, né, alterações? Como é que é isso, né? Então, a gente está fazendo esse estudo, atualmente, é bem recente. Retomamos agora com a pandemia. Legal, massa. Interessante. E acho que seria interessante também, Tânia, a relação para a gente entender também as predisposições genéticas para o nascimento de gêmeos. Como que funciona por Isso. monozigóticos e dizigóticos? Isso é outra questão muito interessante. Também existe diferença, né? Então, assim, a predisposição genética para o nascimento de gêmeos dizigóticos, né, aqueles fraternos, não idênticos, ela já é praticamente assim, é comprovada, né? Então, na verdade, tem vários estudos sobre isso, então tem uma influência genética. Geralmente está ligado. Tem famílias com maior número de dizigóticos, geralmente está ligado ao hormônio FSH, a concentração de hormônio nas mulheres, né, de FSH. Então, essas mulheres têm, então, uma maior predisposição para liberar óvulos maduros, né, mais de um, que geralmente a gente libera um, mas nessas mulheres elas podem liberar mais que dois, que estejam já maduros para a fecundação.
Então, aí existe, é explicado, digamos assim, o nascimento de maior número de gêmeos dizigóticos. Outras predisposições também é peso da mulher, altura, idade. Idade é uma questão muito importante. Então, quanto maior a idade da mulher, maior a probabilidade dela ter gêmeos dizigóticos, né? Que mais? Bom, isso é com relação aos dizigóticos, né? Com Tá. relação aos monozigóticos, ainda não existe ainda uma comprovação de que pode ser genético. Tem alguns estudos mostrando que existe uma prevalência maior em algumas famílias de nascimento de gêmeos monozigóticos, mas ainda assim não é suficiente para provar que tem uma base genética, né? Então eles ainda estão avaliando. Ninguém sabe muito bem se isso é real, né? Mas o que é interessante também, nesse estudo que a gente fez da cidade de São Paulo, né, de prevalência, né, de gêmeos, o que a gente viu é que a taxa de nascimentos de gêmeos dizigóticos aumentou muito num período de uma década, né, de 2000 a 2010. Houve um aumento de mais de 30% do nascimento de gêmeos, principalmente em mulheres mais velhas. Já a taxa de monozigóticos, ela é estável. Isso também, isso ao redor do mundo inteiro, tá? Isso, a taxa de monozigóticos, ela geralmente continua estável, enquanto que a taxa de dizigóticos aumenta. Muito por conta das mulheres, né, esperarem, aguardarem mais tempo para ter filhos, então a maior idade delas está assim ligada a uma taxa de nascimento, e também a taxa de reproduções, né, assistidas, né? Então esse aumento também se deve a isso, né? E tem como, em termos de estudos, é uma coisa que eu estava conversando com o Bruno, porque aumentou muito, né, essas intervenções de para fertilidade numa. Então já tem, mas já tem, antes disso mesmo, já tem dados que mostram que é mais comum ter gêmeos dizigóticos, mas quando a mulher tem uma idade mais avançada, já isso é anterior mesmo a Independente, intervenções. exato. Tá. Tem um estudo na Gâmbia, tá, em rural, assim, e eles fizeram com mais de 3 mil mulheres, numa época que ainda não existia a técnicas de reprodução assistida, né? Então, entre 1950 e 1970. E aí eles perceberam lá também que as mulheres mais velhas tinham também a maior predisposição para ter gêmeos, né? Então, pensando assim, né, nos nossos ancestrais, né, o que a gente pode imaginar é que essas mulheres mais velhas, elas, bom, primeiro que se elas chegaram a uma idade mais velha, é porque elas passaram por uma série de desafios, digamos assim, né? Então, elas sobreviveram aos predadores, elas sobreviveram a vários tipos de doença, a vários outros partos, provavelmente, né? E também tinham filhos mais velhos, que poderiam estar ajudando ela a cuidar, né, dessas crianças. Então, tudo isso nos faz imaginar, hipotetizar, que foi um ambiente que tudo isso, né, digamos, ajudou no sucesso das reproduções de gêmeos, né? Isso dos nossos ancestrais, né? Nossa história evolutiva, vamos dizer assim, né? Isso, é. Tá. Isso independente, Tânia, dela já ter tido filho ou não, que, por exemplo, seriam os primeiros filhos dela, que é, pensando numa Então, estratégia evolutiva, tipo, tudo ou nada, não teve nenhum filho até isso. agora, então a probabilidade de ter gêmeos é maior. Isso é nesse sentido também? É assim, eu não sei, não conheço nenhum estudo que discrimine totalmente os dois, mas de qualquer jeito, quando Tá. essa é uma outra aspecto que eu esqueci de mencionar, é muito importante. A paridade também é algo. Quanto maior, mais filhos uma mulher tem, maior a chance dela ter gêmeos dizigóticos, tá? Olha Então, só. junto com a idade materna também, Então, Entendi. Então são. é Eu menos achava que era o complicado. contrário, né? Eu achava que quanto menor a quantidade de filhos, maior a chance dela ter gêmeos com a idade avançada. Mas pensando em questões evolutivas mesmo, assim, né, ter filhos em idade avançada, eu acho que era um tanto incomum, assim, não ter filhos durante todo o período, né, e ter filhos, Então, né, exato. tipo assim, em Por outras isso que eu culturas, não eu acho que conheço isso era muito assim. raro, né, eu acho que uma condição muito, muito, a não ser que seja uma questão de inviabilidade mesmo, né, da mulher não conseguir Exato. ter, e aí no final tem, mas em geral, o tempo fértil é muito mais cedo, né, a nossa cultura hoje tem feito muito mais isso, Exato. né, É muito mais então. recente, né? A É gente muito ter mais filho lá recente. com
o primeiro lá com 40, né? 38, 40 anos. Apesar que cultura, né, consegue fazer umas coisas incríveis. Nada impede de ter uma cultura que faz isso de forma proposital para algumas mulheres, enfim. Mas para ter uma seleção, enfim, aí fica muito mais complicado, né? E, Tânia, fala para a gente um pouquinho o que é o painel de gêmeos da USP, né? O que ele abrange, né? Enfim, dá uma introdução para a gente. Vou contar para vocês. Então, assim, painel USP de Gêmeos é uma, então, marca nominativa, né, que de um cadastro, de um registro, né, de gêmeos. Ele foi montado, né, com o objetivo de fazer pesquisas na nossa área, que na nossa área é a psicologia, né, mais especificamente na área de comportamento e emoções, né, que é a especialidade da professora Emma Otto. Então, ela que coordena esse painel. A gente está agora com mais de 6.200 gêmeos cadastrados no nosso painel, e, enfim, a gente tem feito muitas pesquisas, né? Então, o que que a gente faz? Primeiro que a gente tem, então, uma equipe grande, até convido, gostaria muito de convidar vocês, porque é difícil nomear todo mundo que está lá, mas é uma equipe incrível. Então, se vocês olharem no nosso site, painel USP de Gêmeos, a gente também tem uma página no Facebook, no Instagram, então eu convido muito vocês a explorar, né? Assim, para vocês conhecerem quem é a equipe e essa equipe maravilhosa que faz esses monte de estudos que eu tô comentando aqui com vocês, né? Então, não sou só eu, é todo mundo trabalhando junto. Mas, então, a gente tem, já passaram com a gente mais de, acho que 26 ou até mais agora, alunos de iniciação científica com bolsa. Então, eles, a gente faz muitas pesquisas com eles, muitas coisas interessantes. Eles que nos ajudam também a manter atualizados as nossas mídias sociais. A gente tem três mestrados concluídos, três doutorados em andamento. A gente teve aí um CEPID, né, que é um centro de pesquisa aí que a gente tinha, me fala, me fala, apoio, né, da FAPESP, e agora a gente submeteu um outro projeto também da FAPESP, a gente tem apoio do PIPA, enfim, a gente é um registro que ele é relativamente novo, mas a gente tem crescido, a gente tem investido muito, né? Então, muita energia humana e, enfim, então a gente está aí tentando cada vez mais aumentar, né? Mas os nossos gêmeos, eles são do Brasil todo, mas prevalentemente eles são aqui de São Paulo, da cidade de São Paulo, né? A gente imaginava que teríamos mais jovens, né? Porque como a gente está dentro de uma universidade, é mais fácil a gente conseguir gêmeos, achávamos que era mais fácil conseguir gêmeos na idade, né, do curso, né? Mas o que a gente vê quando a gente faz uma análise dessas, do perfil, né, do que a gente tem cadastrado, então a gente tem mais mulheres, mas gêmeos monozigóticos, então a gente tem uma tendência que a gente tem até que lutado muito para conseguir mais gêmeos dizigóticos que participem, porque são extremamente importantes para a nossa pesquisa, e esses são entre os adultos, tá? Mas quando a gente tem crianças, que é o que a gente mais tem, tá? Então, o maior número dos cadastrados no painel são crianças, que são os pais, né, que registram. No caso das crianças, a gente não tem essa disparidade entre meninas e meninos. Então, são mais ou menos aí 50%, né, de cada um. Então, o viés mesmo de mulheres são as mulheres adultas, né, que fazem, que se registram, digamos assim. Que mais que eu posso contar para vocês? A gente faz, além das pesquisas, então, em comportamento humano, que eu posso contar um pouco depois para vocês, a gente faz também encontros anuais. Então, todos os anos, ano passado foi a sexta edição, esse ano vai ter também, todo ano a gente faz um encontro de gêmeos. Então, o evento tem a ideia de, bom, divulgar conhecimento, então, as pesquisas que a gente fez, então, alguma coisinha a gente conta, né, enfim, para eles, mas também a gente tem interesse em levar coisas de interesse para eles, né, para que eles fiquem também interessados, não só a pesquisa. Então, uma das atividades que faz sucesso, assim, nos encontros é a roda de conversa. E quando era presencial era muito interessante, aquela roda enorme de gente, assim, muito interessante. Eles gostam muito de conversar, porque faltam espaços, né? Assim, é difícil eles conhecerem outros gêmeos também. Então, assim, é um evento muito interessante.
Os dois últimos eventos foram online, né? Então foi interessante, porque também permitiu a presença de gêmeos de outros lugares, então foi bem interessante também. E aí a gente sempre põe, então, ou uma apresentação musical de gêmeos, ou, por exemplo, a gente teve a participação especial esse ano e do ano passado de outro. Enfim, desse ano foi dos gêmeos que foram separados na infância, quando eles eram, né, recém-nascidos, e que eles reencontraram quando eles tinham 23 anos, né? Então eles foram lá dar uma entrevista, uma palestra para a gente, e foi muito interessante, assim, essas histórias são muito tocantes, né? Muito emocionantes mesmo. E que mais que eu posso falar do painel? A gente também fez um congresso aqui em 2020, também foi online, mas a gente teve a participação de vários pesquisadores de renome, assim, internacional, então o Michael Lewis, o Eric Durkheimer, a Nancy Siegel, que é uma referência nos estudos com gêmeos sob a perspectiva da psicologia, né? E então é isso, assim, é isso que a Legal. gente está construindo aí com o Legal, painel. muito bom. Interessante. E Tânia, em relação à amostragem de brasileiros gêmeos em estudos internacionais, como que funciona? Ela é grande ou ela está crescendo agora com o painel de gêmeos? Olha, ela é bem baixa. Então, assim, antes do painel de gêmeos, saiu uma meta-análise, né? Que era com base nos 50 últimos anos de estudos com gêmeos, de todas as áreas, né? E nesse estudo, o que a gente viu é que, assim, tinha, acho que era 0,5% de estudos, né? Comparando com dos outros países, 0,5% era da América Latina. E destes Nossa. 0,5%, 5%. Apenas 5 estudos eram conduzidos por algum pesquisador brasileiro, né? Coordenado por algum pesquisador brasileiro. E aí a EMA, na época, ela entrou em contato com o autor, né? Para a gente saber quem eram esses estudos, o que que eram, quem eram. E eram todos, um acho que era da área de medicina, da odonto, tinha outras áreas, mas nenhum da psicologia, né? Então você vê como ele estava subrepresentado. Ano passado, a gente foi convidado para participar de um congresso em Budapeste, que é o Twin Studies, Twins Conference, enfim, Studies, né, organizado pelo Twin Studies. E justamente era um simpósio dos novos registros, né, os novos registros do mundo. Mas o que a gente viu é que, assim, então, mais ou menos aí no mundo, a gente tem em torno de 80 registros no mundo, sendo que na América Latina só temos três. Então, um deles é o que eles mencionaram, o painel de gêmeos que está aqui no Brasil, e dois estão situados no México. Então, assim, a gente tem pouquíssimo, Nossa. né, estudo aqui. E pensando no Brasil, né, um país continental, cheio de diversidade étnica, Diversidade. socioeconômica, cultural, né? Então, assim, tenho certeza que no Brasil é um prato cheio, acho que vai contribuir muito para os estudos, né? Mas, infelizmente, né, ainda a gente não tem muito. Teve um levantamento que está sendo feito, uma revisão, né, pela Renata De Felipe e a Heloísa Fernandes. Elas estão fazendo um levantamento, e o que elas perceberam aqui nos estudos do Brasil, existe interesse em estudar, né, sob a perspectiva da psicologia, os gêmeos, mas prevalentemente eles são estudos estudos de caso. Então, eles não tinham, né, eles não entraram nessa meta-análise por conta disso, porque não tinham os critérios, né, para entrar nessa meta-análise. Então, a gente tem estudos, mas não dessa perspectiva, digamos assim, né, de grande amostragem Sim. e tal. E então falta. E a gente está com uma parceria, então a gente tem muito interesse de fomentar, né, enfim, possibilitar de alguma forma, ou então, mas de aumentar esse número de registros aqui na América Latina. Então, a gente está em parceria com uma professora da Universidade de Delar, né, que é a Universidade de la República do Uruguai, que é a professora Silvia Corte, e ela também está com a ideia, então, de criar um registro lá, né? Então, ela já está fazendo lá, começando a fazer, criar isso lá. Então, a nossa ideia é que, se pudéssemos, né, expandir isso, que tivéssemos mais ainda na América Latina, isso acho que é muito importante para esse segmento aí dos estudos com gêmeos, né? E até entrando nessa questão do estudo com os gêmeos, a importância, né, que tem. Eu queria que, para quem é leigo, às vezes não ou até para a sua área da psicologia, qual que é a importância, ou o que os estudos com gêmeos podem trazer
de tão especial e tão valioso assim, e que vale a pena a gente dedicar mais tempo em termos científicos e de recursos para isso? Então, estudos com gêmeos, eles são bem importantes porque eles permitem que a gente estude, investigue, né, as influências tanto genéticas quanto ambientais em alguns traços, né, então, características populacionais. No caso, a gente está muito acostumado a falar de influência genética, né, para características como peso, altura, né, isso está muito, a gente, né, lida bem com isso, mas lida menos bem, digamos assim, quando são características de personalidade, né, de comportamento. Então, existe muito preconceito nessa área ainda, infelizmente, né, mas isso é muito importante para a gente entender, né, até a gente entender para melhor quem, né, como é que a gente torna quem nós somos, né, assim, quais são as contribuições. A gente não pode esquecer que também temos, né, a contribuição genética. Mas o que a própria professora Nancy Segal, né, que eu mencionei para vocês, que é uma referência, pontua muito uma questão muito importante, que é dessa crítica, né, que a gente recebe, que é do determinismo, né, genético. Então, a gente tem que pensar que a genética, ela não funciona como determinística, né, como, né, como determinar algo, mas ela funciona como predispor, né, como probabilidades. Então, isso não quer dizer, então, essa que é, por exemplo, o mundo, né, fascinante dos gêmeos, o que a gente vê com os gêmeos monozigóticos. Eles têm, então, compartilham quase que praticamente todo o DNA, né, mas, além das semelhanças, que tá claro que é muito interessante estudar, é muito interessante estudar também as diferenças, né. Então, por mais que eles tenham o mesmo DNA, e a gente tem aí a epigenética para explicar isso, algum traço, né, algo pode ser, se desenvolver em um e outro não, por conta do ambiente. Então, não é só genética, né, embora a genética também, acho que a gente tem que entender que a genética também pode explicar parte disso, e nunca tudo, absolutamente, a gente tem que sempre pensar que é genética e ambiente interagindo o tempo todo junto, que não tem como nem discriminar uma coisa da outra, né. Então, mas enfim, acho que essa é a contribuição do estudo com gêmeos, né? E se eu puder falar ainda um pouquinho mais sobre isso. Não, manda ver. Acho que aqui a gente vai entrar num. Aqui a gente vai seguir uma ordem mais caótica mesmo, porque é um tema muito interessante. Então, manda ver e a gente vai trazendo mais perguntas também, porque é uma área que a gente gosta bastante. Então tá, mas assim, aí tem uma. Então, assim, no nosso caso, a gente, que eu acho que até comentei aqui antes, a gente compara, então, os gêmeos monozigóticos com gêmeos dizigóticos. Mas também tem estudos, né? E a Nancy Segal, que é essa psicóloga, né, renomada aí na área de estudos com gêmeos, ela conduziu muitos estudos com gêmeos separados na infância. E aí eles são muito interessantes, né, e ainda mais, assim, tem um peso ainda maior, né, porque são, por exemplo, no caso de monozigóticos, eles têm, então, o mesmo gene, só que eles têm ambientes totalmente diferentes. E aí, como é que você explica né, uma semelhança maior em alguns traços? Como é que você pode explicar isso? A não ser que, né, que seja pela genética aí. Então, tem vários estudos muito interessantes, assim, que ela Legal. conta. E aí ela fala, olha, existe essa predisposição genética para muitos comportamentos que a gente nem imaginaria, né? Então, a gente fala de temperamento, de personalidade, mas também ela traz, por exemplo, que agora não vou lembrar o termo que ela usa, mas assim, o interesse político, por exemplo. Então, ou então a religiosidade, não a religião em si, né, mas a predisposição para você se envolver com esse tema. Isso também ela mostra que nos estudos separados na infância, que isso tem também. Então, assim, é fascinante, né? E é isso, acho que as diferenças são igualmente fascinantes, não só as semelhanças. A gente não busca a semelhança, a gente busca ver tudo, né? Então, é justamente essa combinação de coisas, né, que a gente encontra nos gêmeos aí. Eu acho que vale a pena, já que até o painel de gêmeos da USP, entrar em contato com gêmeos que foram separados assim que nascidos, né? Assim que nasceram. E você podia passar um relato para a gente disso, assim, porque eles se reencontraram? Esses foram dois casos que eu vi, né? Talvez tenham mais que você possa trazer para a gente. Só para o pessoal, porque assim, eu vou falar para você que até.
eu ver gêmeos, assim, estudos com gêmeos, eu acreditava que, tipo, a genética era, tipo, ah, sei lá, é um ambiente, ele manda muito mais. Mas quando eu comecei a ver estudos com gêmeos, porque a evidência está na tua cara, né? Então, Exato. Então acho que é legal trazer alguns exemplos disso. Talvez aqui do Brasil, acho que seja interessante, porque tem documentários lá fora, mas aqui no Brasil eu vi que vocês já têm relato disso. Então, trazer, por exemplo, essas semelhanças e diferenças entre alguns gêmeos que se reencontraram depois de 23 anos separados e, enfim... Sim, então a gente conhece, é que tá, né, assim, a gente conhece só dois aqui no Brasil, parece que tem mais um, mas eu nem tô sabendo direito, mas assim, a gente conhece mesmo dois casos, né, e esses dois casos participaram dos nossos encontros de gêmeos, então eu sei um pouco mais sobre eles, né, mas, então eles foram, o Tomás e o Gabriel, por exemplo, eles têm a foto deles num dos livros que a gente disponibilizou, que tá na internet, não sei se posso deixar o link aí depois, para quem tiver interesse. Sim, depois a gente deixa todos os links no episódio. Legal. E aí, eles são, então, a capa do livro. Eles foram separados, eles foram adotados, né? E cada um foi adotado por uma mãe em um estado diferente. E, então, eles ficaram muito tempo separados, e aí, com 23 anos, um deles começou a procurar, porque um deles sabia que era gêmeo, e o outro não sabia. Enfim, aí eles começaram a procurar, até que se encontraram, né, porque agora com a internet as coisas ficam um pouco mais fáceis de você encontrar, né, e eles se encontraram, e aí eles contam, assim, é de arrepiar, né, você chora de ouvir, porque, assim, realmente é muito emocionante, né, eles falaram que eles escutaram a voz, né, um do outro, telefonou, e ele falou, meu, era a minha voz, né, eu nunca tinha visto uma semelhança tão grande, assim, né, então, de voz, e quando eles se reencontraram, foi algo, assim, muito forte, né, e eles se tornaram muito próximos, né, tanto é que um parece que até se mudou para morar perto do outro, enfim, né, porque foi, assim, é realmente uma identificação muito grande. E o que é mais interessante é que eles tinham hobbies, eles têm a paixão pela fotografia, os dois, então um trabalha com fotografia e o outro também, e isso foi algo até... Uhum. Assim, difícil de imaginar que poderia ser, né, se não tivesse alguma componente genético, né, porque, claro. Então os dois trabalham com isso. E o outro par de gêmeos também tem uma história semelhante, mas eles, a semelhança deles é a música. E aí um encontrou o outro porque um fez um vídeo na internet, pôs uma música dele cantando, e aí alguém falou, nossa, você pôs lá, e ele falou, não, não pôs, enfim, aí descobriu que tinha um irmão, e ele se olhou e falou, gente, sou eu, né, tô ali, tô cantando, impressionante. Então, e aí os dois têm essa paixão pela os música. Os dois eram assim, músicos. Os dois eram músicos. Então, assim, muito interessante, né? E o mais interessante desse caso da música é que é música gospel. Os dois eram religiosos e música gospel também, né? Então, não é só a música, né? Foi tipo assim... Até a especificidade, né? É, especificidade, né? Então... É que assim, às vezes pode ter uma crítica, né? Uma amostra muito pequena, né? Mas o tamanho de efeito é tão grande, né? E a probabilidade é tão baixa, né? Isso ocorrer, que é impressionante. Olha, é impressionante. E assim, se você ler os estudos da Nancy Segal, é muito interessante. Tem um que... São dois que se tornaram... como que chama? Se tornaram bombeiros. E aí eles frequentavam, parece que a mesma praia, fumavam a mesma marca de cigarro, aí acho que eles tinham o mesmo nome de cachorro, assim, daí tem umas coincidências, sei lá, aí você fala, não é possível, né? Mas assim, aí eles casaram com uma mulher com o mesmo nome. Nossa. Se separaram e casaram com... Olha, eu sei que tem, assim, um monte de coincidências, mas daí é que tá, né? E daí também... Sim. Enfim, mas é muito interessante, assim, tem muitas coisas. É um mundo, assim, muito interessante se estudar, viu? Realmente. Eu acho também que vale a pena convidar o ouvinte a escutar dois episódios que a gente fala bastante, que é o 28, a gente entrevistou a Natália Mello. Natália Mello, né, Caio? Se eu não falar errado. Agora você me pegou, é a Natália. Mas isso, Natália Mello de Carvalho, isso. Que a gente falou sobre personalidade, e o 61, que foi com o Bruno Sals, que a gente falou sobre QI. Também trazendo toda essa questão de influência genética, e não teve como, a gente acabou caindo nas questões de gêmeos.
Exato, Decidiu, exato. exatamente. E a gente vê E a fora também, né? Isso não é só aqui, né? Esse relato, tipo, em outros estudos, vários países com gêmeos separados logo que nasceram em ambientes Sim. distintos, tem características muito comuns, né? Até Exato. eu e meu irmão, por exemplo, que a gente não é gêmeo nem nada, mas a gente tem trejeitos muito próximos, assim, né? Tipo, conforme Né? eu vou me vendo aqui falando, eu vejo ele com os trejeitos dele. Então tem algumas coisas que, né, que tem um fator. A gente subestima muito também essa parte da biológica e genética, né? De novo, não é dizer probabilístico, não é dizer que é determinado, mas tem um peso. E até para entender até essa questão de mérito, né? Meritocracia também. Tipo, tem várias questões que a gente tem, que eu tenho em termos de personalidade, interesse, que eu não escolho ter, que simplesmente faz parte de mim e nem sempre eu vou estar passando para o meu. Ah, eu gosto de estudar, gosto de ciência, gosto de lógica, às vezes faço por compulsão. Então, muitos desses aspectos pode ser muito mais de fundo biológico do que ambiental, e às vezes, né? A gente não é tão maleável assim, a gente tem uma maleabilidade, mas não é tanto, né? É, mas de qualquer jeito a gente tem que pensar que a gente é um todo, né? Assim, é difícil você ver, ah, isso aqui é genético, isso aqui, quanto é genético, né? Não dá para a gente separar essas coisas porque é tudo Sim, muito, né, caótico. junto. É, É. exato. E Tânia, só por curiosidade, tem algum estudo relacionado os gêmeos com a parte de biomecânica em termos de movimentos? Você já chegou a ver alguma coisa do tipo? Porque eu sou da área da biomecânica e tem crescido bastante essa questão de inteligência artificial em relação a marcadores, né, corporais. Então, sei lá, tem o próprio registro do Digital, dedo, né? o olhar, tal. Só que também tem o padrão de marcha, que ele é, tipo, é unânime. Cada um tem o seu padrão de marcha, tem as suas características, né? Dissociação de cintura e tudo mais. Eu fiquei pensando agora, falei assim, será que tem algum estudo relacionando isso? Tipo, pegando gêmeos e ver o quanto próximos são o padrão de marcha deles, né? Nossa, Já chegou a ver alguma coisa assim? Bruno, sabe que eu nunca vi, mas acho que super interessante, deve ter alguma coisa, com certeza, deve ter, porque Vou assim, procurar. eu acho que você deve procurar, pelo menos fora deve ter, muito interessante. O que a gente tem visto, que a gente está fazendo um estudo com voz, né, de gêmeos. Então, o que a gente, que eu li, né, por conta desse estudo, era que tinham vários softwares que eles queriam justamente tentar discriminar. Então, seja, por exemplo, voz, digital, não, sei lá, outros parâmetros físicos, né? Assim, porque justamente que eles têm algum no sistema, como é que eles, né? É um problema, digamos, para eles, quando tem duas pessoas iguais que são diferentes, né? Que são duas pessoas que nos, Sim. né? Então, como é que eles faziam, como é que eles reconhecem essas duas pessoas como diferentes? Então, eu sei que existem vários estudos nisso aí, softwares, né, que tentam buscar essas diferenças, mas, puxa, esse realmente eu não sei, esse ponto que você me Eu fiquei falou, não pensando. conheço, deve ter, mas deve ter algo interessante aí por aí É, também. e tem crescido bastante até como segurança, né? Tipo, pessoas que são Isso. trilionárias, assim, acesso a banco, então vai ser um dos marcadores que é o, tipo, o software identificar que é ela pelo padrão de marcha. Que Eu fiquei interessante. pensando, né? Será que Muito gêmeos legal, muito legal. pode ter essa proximidade? E Tânia, a questão também dessa hierarquia do apego entre gêmeos, né? A gente estava falando de, tipo, você estava falando de gêmeos separados logo que nascem e depois eles se reencontram e tem essa conexão já incrível que eles querem morar um perto do outro, né? Isso a gente vê também esse apego entre gêmeos, mesmo quando eles não são separados na infância, por exemplo, na escola é difícil separar um gêmeo, colocar um gêmeo numa sala e outro em outro. Como é que funciona? Tem estudo sobre isso ou perspectiva sobre isso? Sim, então tem vários estudos que mostram que existe uma maior cooperação, né, e maior proximidade entre gêmeos monozigóticos quando comparado com os dizigóticos, né? Isso já tem vários estudos mostrando nesse sentido. A gente fez um estudo aqui na USP. Foi a partir de um estudo de uma aluna de iniciação científica, Raquel Landerberger, e ela fez um questionário e ela recrutou, acho que, uns 250 mais ou menos participantes. E aí a gente perguntava para os participantes, qual o seu vínculo, né? Eu agora não lembro qual o número, né? Mas enfim, de tanto a tanto, quanto você se sente, né, proximidade ou vínculo afetivo com a tua mãe, com teu pai e com teu irmão? E aí, nessa amostra, a gente tinha gêmeos monozigóticos, gêmeos dizigóticos e irmãos não gêmeos que eram próximos de idade. E aí, o que a gente percebeu, né, a partir desse questionário,
É só um dos irmãos que respondia, tá, esse questionário. E Tá. aí, o que a gente percebeu é que, assim, a mãe é o top do vínculo, né? Então, para todos eles responderam que o vínculo maior é com a mãe. Mas a particularidade disso é que, entre os monozigóticos, eles disseram que o padrão de vínculo deles, né, é tão grande quanto o de mães, então não difere. Então, o irmão deles, monozigótico, é tão, né, próximo, eles se sentem Forte. tão próximos dele quanto da mãe. Já isso não aconteceu entre os dizigóticos e os não gêmeos. Então, essa era a diferença, né? Então, isso foi um dos estudos que a gente publicou, né, ano passado. Mas agora a gente está fazendo um estudo com crianças gêmeas. E a gente está filmando elas numa tarefa comportamental, né? Qual que é a tarefa? É um desenho em conjunto. Então, a gente põe uma folha de papel na frente deles, uma única folha, os dois se sentam na mesa com uma quantidade, acho que são cinco canetinhas, né? Para os dois, né? E aí a gente pede para eles construírem, eles desenharem uma casa em conjunto. E aí é muito interessante. Então a gente está filmando isso e o que a gente quer avaliar a partir disso é quanto que eles cooperam, quanto eles competem, como é que é essa dinâmica desse relacionamento, né? E aí a gente vai ver isso pela observação dos vídeos e aí comparar, né? Como esse número, né? Essas frequências de comportamentos de cooperação e de competição e comparar entre os gêmeos monozigóticos e os dizigóticos. E já temos um outro estudo também, que é um questionário, que se chama Questionário de Relacionamento entre Gêmeos, que a gente validou aqui no Brasil, a gente, na verdade, traduziu para o português, né? E agora estamos validando, submetemos esse artigo. E a gente fez essa pesquisa com, acho que era 800 mães de gêmeos, né? Então, tinha mães de gêmeos monozigóticos e dizigóticos, elas responderam esse questionário. Então, ela primeiro responde pensando num dos filhos, depois no outro filho, né? E aí a gente pergunta quanto que ela vê, né? Qual é a percepção que elas têm, se eles são próximos, se eles são rivais, quem é o dominante. Então, são cinco fatores: é dominância, rivalidade, conflito, proximidade. E falta um que eu não me lembro agora, mas enfim. E aí, o que a gente viu é que as mães reportam também maior proximidade entre os gêmeos monozigóticos. Então, parece ser bem unânime, assim, né? Agora, é claro que quando você vê casos, né, estudos de caso, é claro que aí você encontra também coisas diferentes. Não? Tem casos de irmãos gêmeos monozigóticos que eles têm uma rivalidade muito grande, né? Então, a gente sabe de casos, inclusive até esqueci de falar aqui, o painel USP de gêmeos, a gente tem um braço clínico. Então, a gente oferece serviço de atendimento psicológico para os gêmeos. E é a professora Maria Lívia da USP, que é da Psicologia Clínica, que a gente fez uma parceria com ela, né? Então ela e os alunos dela atendem esse grupo de gêmeos que entra em contato com a gente para pedindo aí atendimento psicológico, né? Então, assim, estudos populacionais, né? Assim, estudos de grande número mostram que, assim, em geral, gêmeos monozigóticos são mais próximos, né? E também a questão do luto. Então, quando parece que eles sentem mais do que os gêmeos dizigóticos, quando, por exemplo, eles perdem, né, Perdeu o irmão. um irmão, e eles também dizem que eles são mais propensos a se auto-sacrificar pelo irmão. Então, Tá. essas pesquisas têm ido Interessante. nessa direção aí. E tem estudos relacionando efeitos psicológicos em crianças por serem separados, principalmente na escola? Ou não tem? Essa é uma questão super legal que você está falando, porque, assim, essa é uma das questões que a gente acho que mais recebe, assim, no painel, É, imagino. de mães e pais aflitos com essa questão. Devo ou não devo separar, né? Faço, o que que eu devo fazer? Aí, teve uma mestranda, que agora é doutoranda, mas ela fez o mestrado dela, Isabela França, ela fez o mestrado dela com isso. Então, entrevistando mães, sobre essa questão de separar ou não, né? E aí o que ela percebeu é que, assim, bom, o que a gente viu é que depende muito, né? Porque tem escolas que já têm um determinado padrão. Então, eles falam, olha, aqui para entrar aqui vai ter que ser separado.
ou não, aqui tem que ser junto, né? Então, muitas vezes a escola escolhe e não tem essa flexibilidade de pensar caso a caso, né? Claro. Já tem escolas aqui, outras escolas, que têm essa perspectiva de diálogo, que é o que a gente acredita que seja o mais, né, pertinente, porque cada par de gêmeos vai ser de uma forma. Vai depender muito da idade dessa criança, se ela já entrou em uma escola, como que é o relacionamento entre elas. Então, assim, eu acho que essa pergunta ela só pode ser respondida em conjunto. É família. A escola, né, representante da escola ali, os professores, a diretora, e, se possível, também perguntar para os gêmeos, né, os gêmeos, quando eles já são um pouquinho mais velhos, eles também podem opinar e devem opinar, Claro. né, porque acho que é importante você levar em conta aí, né, o bem-estar deles. Então, tem vários relatos de mães que contam que a escola, sei lá, sugeriu separar porque eles estavam, ou porque um era mais dominante e aí, o outro acabava não se desenvolvendo tanto, né? E aí que deu certo. Então, a gente tem casos muito legais que falaram que, olha, isso deu super certo separar, e outros casos que falaram, olha, deu super errado separar. Os dois são super dependentes um do outro, eles convivem muito bem, eles querem ter os mesmos amigos, eles querem ter estar no mesmo ambiente, se sentem seguros juntos, e aí não tem por que separar, né? Então, mas o mestrado da Isabela com certeza tem muito mais a acrescentar aí do que eu estou falando aqui bem por cima, né? Mas acho que é uma questão super, relevante e atual, né? Considerando ainda mais agora que a gente tem um aumento aí do número de gêmeos, de nascimento de gêmeos, em 30%. Então, assim, cada vez vai ser mais comum isso, né? Então, a gente tem que estar preparado aí para lidar com isso, né? E Tânia, tem uma curiosidade. Os gêmeos separados na infância, não sei nem se tem algum estudo vendo isso, né? Mas eles tendem a ser mais. Por exemplo, eu sempre ouvi essa história, tá? Nunca fui atrás da literatura. Mas que gêmeos criados juntos, eles tendem a buscar formas de se diferenciarem, vamos dizer assim, um do outro. E já os criados separadamente na infância, eles se sentem mais livres para escolher o que eles quiserem. Então, né, se for a questão biológica e genética, ela tende a se mostrar mais livre e presente no ambiente em que eles estão separados. Isso é só uma coisa que eu vi por aí, ou tem fundamento? Não, super interessante o que você diz, né? Assim, acho que tem super fundamento, e inclusive nessa pesquisa que a gente está fazendo agora, uma pergunta que a gente tem é essa, né? Como eles se percebem? Porque o que acontece? O que a gente viu, né? Que tem um estudo que diz que, assim, que as crianças monozigóticas, né? Aquelas idênticas, por serem justamente muito parecidas, e às vezes até os pais incentivam isso com roupas iguais e tudo, então elas fazem todo o esforço do mundo para ficar diferentes. Então elas querem se diferenciar. Outras não, tá? Tem outras crianças que querem ficar mesmo iguais. Eu conheci uma dupla que elas, né, nem queriam trocar a cor de cabelo se a outra também não trocasse, porque tinha que ficar igualzinho, né? Então, assim, vai depender de cada dupla, claro. Mas, nesse estudo aí, pensando num estudo com maior número, né, amostral, então, gêmeos monozigóticos, eles tendiam a se desenhar mais diferentes, porque justamente parecia, pelo menos o que a gente imagina, que eles queriam se diferenciar, enquanto os gêmeos dizigóticos tendiam a se desenhar mais parecidos. Então, é muito interessante. Aí, agora, então, esses gêmeos que a gente está coletando, que são aqueles que a gente tem os parâmetros fetais, né, e neonatais, e que eles estão voltando agora que a gente está coletando dado com eles, outra tarefa, além daquela que é o desenho em conjunto, a gente também pede para eles desenharem, então, fazerem um desenho de si próprios, né, e depois, numa outra folha, eles fazem um desenho deles com o irmão. Então, o que a gente quer é justamente ver isso, né? Se eles se desenham mais parecidos ou não, e aí verificar como é, se eles são realmente parecidos ou não, né? E aí tem toda essa questão também das questões das diferenças de peso ao nascer, né? Então, se isso se, se Então, tem isso também que a gente também está vendo, né? Mas, neste estudo que a gente está se baseando, eles disseram que os monozigóticos, então, eles tendiam a se desenhar mais diferentes. Vamos ver o que acontece na nossa pesquisa, né? Eu vou Legal. contar para vocês daqui, provavelmente, um ano, a gente... Eu Marca de posso novo saber aí. dizer. Massa. Legal. E Tânia, eu também, dando uma olhada no site do painel de gêmeos, eu acabei caindo numa reportagem, no estudo também,
dessa relação dos gêmeos com expressão facial e rastreamento do olhar. Eu achei muito legal. Você poderia compartilhar com a gente um pouquinho dos resultados desse estudo e a gente poder debater sobre isso? Sim. Então vamos lá. A gente fez um estudo, né, usando então as expressões faciais. Então, para a gente é algo que a gente tem muito interesse, né? E a gente tem um software chamado Face Reader, que ajuda a gente a. Então, assim, existe um mapeamento facial, né? Enfim, que já foi feito, né? Então, e são os pontos, as unidades de ação que a gente chama. E aí, eles mapearam cada músculo, então tem cada pontinho aqui, e aí é o movimento dessas musculaturas. Um grupo de tais pontos indica que é, por exemplo, alegria, né? Então, quando esses dois movimentos aqui, quando esse outro movimento ali, enfim, tem todo um padrão. E aí, esse Face Reader, ele nos ajuda nessas interpretações, porque se fosse manual ia ser muito mais complicado, né? O FACS, que eles chamam, Facial Action System. E aí, com o Face Reader, ele é automatizado. Mas então, o que que a gente fez? A gente pegou, chamou os gêmeos lá no laboratório, então, tanto os monozigóticos quanto os dizigóticos, a gente fez eles sentarem lado a lado, mas com um aparato dividindo ele. Então, um não via o outro, embora eles estivessem sentados bem do lado do outro. Aí a gente colocava uma tela na frente deles e a gente passou um videozinho que tinha mais ou menos, sei lá, 2 minutos de duração, que tinham cenas que a ideia era iniciar expressões faciais, né? Sem emoções, né? Mas que a gente estava avaliando pelas expressões. Então a gente passou um filme que era um filme nojento de uma barata, aí tinha um rapaz comendo barata, aí tinha um outro filme que era triste, uma cena triste e uma cena engraçada, né? E aí a gente filmou, e aí tinha uma câmera filmando o rosto desses dois gêmeos assistindo esses vídeos. E aí, meu, muito interessante, porque teve um estudo feito pelo Ekman, que é um. E a gente só. Engraçado que a gente só achou esse estudo depois, né? Mas foi muito interessante, porque ele fez um experimento muito parecido com o nosso, com gêmeos, e ele é um renome aí da área das expressões faciais, né? Das emoções, do estudo das emoções. Só que ele fez, a particularidade dele, que é muito interessante, ele fez com gêmeos separados na infância. Então, o N amostral dele é bem menor, é 28 só, mas é, né, particularmente Caraca, interessante, né? sim. Porque 28, né, pessoas separadas não é É um N bastante, é fácil. baixo, né? É enorme, na verdade. A gente só aqui no Brasil conhece só dois. Mas, enfim, e aí o que ele mostrou, ele estudou várias expressões faciais, e aí o que ele mostrou é que existe maior covariância nas expressões de alegria entre os gêmeos monozigóticos, mas não de tristeza. E foi exatamente o que a gente encontrou no nosso. A gente também encontrou maior covariância entre alegria, mas não de tristeza. A diferença dos nossos estudos é que a gente também encontrou maior variância entre os gêmeos monozigóticos, ou seja, que existe, então, provavelmente, uma influência genética, né, maior, também nas expressões de nojo. E ele não encontrou essa de nojo no estudo dele. A gente tem ainda, a gente está para publicar isso, a gente não terminou de escrever, né, esse artigo, mas a gente tem que aumentar, seria melhor a gente conseguir aumentar a amostra de o número de dizigóticos, para fortalecer aí essa nossa análise estatística. Mas até agora o que a gente viu é isso, assim, e foi muito interessante encontrar isso. E se vocês assistindo também os vídeos, é muito interessante você ver também os trejeitos, né? Então, isso que eu fiz agora, né, de coçar o nariz, de não sei o quê, eles não estão se vendo, mas você vê na tela e é muito interessante, que às vezes acontece na mesma hora, sabe? Então, eles estão assistindo o filme Nossa. de nojo e eles fazem uma expressão de nojo, mas assim, é muito parecido, né? E outra coisa que a gente quer ainda estudar, a gente não sentou para fazer de forma ainda científica, digamos assim, então foi só uma impressão que a gente está tendo, mas que então parece que os monozigóticos eles têm expressam o que a gente quer ver também se tem no mesmo momento do vídeo, né? Então será que existe isso também? Porque a gente só viu o vídeo como um todo, né? Mas a gente não viu em que momentos, enfim, se tem essa relação, né? Ou também o tempo, né, de reação, Tempo será de que o tempo de resposta. reação, um começa a sorrir mais ou menos antes, né, enfim. Então a gente tem ainda algumas coisas para a gente, tem muita coisa ainda para estudar desses vídeos que a gente tem.
Mas é muito interessante. E teve o rastreamento do olhar também, teve, Tânia? Tipo, o ponto onde os gêmeos olham, né, no rosto da pessoa, acho que, se não me engano, acho que tinha Isso. isso. Isso, a gente tem lá no laboratório um eye tracker, que chama, né, que é o rastreamento, é um equipamento que ele pega, então, o infravermelho dos olhos e ele consegue identificar exatamente que ponto que você está olhando para a tela, né? E aí, a gente viu um estudo super interessante que era justamente dos pontos. Então, a ideia desse estudo que eles fizeram, né, assim, é verificar se os gêmeos, eles se sentem atraídos, ou digamos assim, se eles olham para os mesmos pontos de uma cena. Né? Será que o que chama mais atenção de uma fotografia também é a parte que chama mais atenção para outra pessoa? Será que existe essa semelhança maior entre gêmeos monozigóticos e dizigóticos, né? Então a gente não replicou porque a gente não colocou as mesmas imagens, mas a gente colocou algumas imagens na tela de expressões faciais e a gente colocou lá os gêmeos para olharem. Mas esse estudo a gente está ainda em análise, a gente estava dependendo de um software lá bastante rebuscado e que a gente não estava tendo acesso, mas isso aí está ainda em andamento, Legal. então a gente ainda não tem as respostas definitivas, mas a gente fez e a gente está super interessado em ver o que que vai dar isso aí. Acho que vai rolar outro podcast aqui. Realmente vai. Eba! E você que estuda, já que você estuda a parte de desenvolvimento infantil também, né? Tem alguma coisa em estudos com gêmeos que você, ou algum estudo que já existe que você acha muito interessante, ou que você gostaria de desenvolver dentro dessa área, algumas questões que estudos com gêmeos podem trazer para essa sua área? Como é que é? Nossa, bem interessante. Então, bom, eu adoro desenvolvimento infantil, né? Eu vou contar aqui para vocês o que eu acho que a gente está fazendo, que eu acho super interessante voltar para isso, mas então eu acho muito interessante essas questões, essas diferenças intrauterinas, né? E quanto isso pode se manter, se desenvolver ao longo da infância. Então, isso é algo particularmente, eu acho muito interessante, e as pesquisas têm trazido muitas coisas, muitas contribuições nisso, né? Então, antes a gente costumava pensar o desenvolvimento infantil depois do parto, né? Então, pouco se sabia do desenvolvimento intrauterino. Hoje em dia, cada vez mais, tem mais estudos por conta da tecnologia que a gente consegue, né, detectar aí, consegue ver os comportamentos dos fetos. Então, hoje a gente sabe que os fetos, eles põem o dedo na boca, eles piscam, eles põem a língua para fora, tem uma série de coisas que eles já estão fazendo ali já desde, né, desde o útero materno. E o que as pesquisas têm indicado é que eles também, como é que fala? Eles também percebem muitos estímulos de fora, né? Do ambiente fora do útero materno. Então, isso aí eu tenho uma enorme, enorme interesse. Então, o que a gente tem agora são esses dados pré-natais, né? Em que a gente vai fazer essas correlações, mas vamos ver o que que vai dar. Uma coisa que eu tenho muito interesse, que eu acho que é particularmente muito interessante tem um estudo de expressões faciais em fetos, né? Então, eles identificaram pelo menos duas expressões faciais, que é a cry face, que eles chamam, e o riso e o choro, né? Na verdade. Então, cara de riso, cara de choro, e eles identificaram a partir dessas pontos de musculatura que eu falei para vocês, né? Só que para bebês e fetos, né? No caso, eles usaram fetos, mas é perfeito para bebês. E então eles identificaram essas duas expressões faciais. Isso não quer dizer que eles sentem, a gente não sabe o quanto essas expressões faciais estão de fato correlacionadas com aquilo que a criança, né, com as experiências intrauterinas. Então, ainda não existe nenhum estudo falando, olha, essa criança, esse feto está em sofrimento fetal e está fazendo mais essa expressão. Não existe isso. Mas a gente sabe que as expressões faciais já estão sendo desenvolvidas já dentro do útero. Então, isso é algo, né, que Darwin falava lá 100 anos atrás, e depois agora a gente sabe que, né, a gente tem evidências de que as expressões já começam aí dentro do útero. Mas isso é muito interessante, e eu só vi um estudo com gêmeos, e parece que existe, isso influencia, né? Então, o fato de ter gêmeos parece que, agora eu não me lembro mais qual é a expressão, se é de alegria ou de tristeza. Eu sei que tem mais expressão de um tipo quando você é quando você é gêmeo, em comparação a falar gestações únicas, né? Então, isso é algo que me fascina,
E tem um estudo particularmente muito interessante, que eu acho lindo, que é com gêmeos, mas assim, é um N amostral baixíssimo, acho que eles fizeram com 3, 4, então assim, acho que existe aí uma precisa, né, claro, enfim, aumentar o N amostral para poder dizer isso, mas o que eles indicam, né, sugerem, é que já existe, os gêmeos dentro do útero materno, eles já têm uma história de uma relação aí social, digamos assim, um com o outro. Então, parece que pelo o que eles mediram a força, não, a velocidade dos movimentos, né, que eles fazem. Então, eles fazem lá dentro, eles mexem a mãozinha, mexem tal, não sei o quê. E aí, o que eles perceberam é que quando o movimento, agora não vou ter assim, exatamente com certeza, tá? Mas quando o movimento é direcionado para o outro gêmeo, né, então, quando ele toca o outro gêmeo, essa velocidade é maior ou menor? Agora não me lembro, acho que é menor. Então, assim, parece que é como se tivesse já planejado o movimento, né? Então, claro que isso precisa ser muito mais desenvolvido, mas parece que existe já ali uma troca aí de movimentos entre eles, né? Então, isso é muito interessante aí, né? Acho que isso é um mundo, né, que se abre aí, dessa história dos fetos, né, que a gente tinha muito pouco, sabia muito pouco, e isso cada vez mais tem trazido questões fascinantes, assim, acho que essa aí é uma delas, né, que os gêmeos lá dentro do útero, como é que tá sendo a relação ali entre eles ali, né? É, porque ele não sobe, não pode sair arrebentando, né, de movimentação, que enfim, pode até ficar ruim para ele, né, então tem que ter alguma De ficar exprimido, exprimido, ou colocar em situações complicadas lá dentro, né, então tem que ter alguma regulação, vamos dizer assim, né, por causa do outro. Então, realmente faz, a gente nunca tinha parado para pensar nisso. É Pois fascinante. é, E depende pegando muito da ficar muito. tecnologia, né, são coisas que são, tipo, Isso. era inviável, né, tipo, não tem nem Era como. enviado. São Exato. perguntas que nem tinham como fazer, porque você não tinha nem tecnologia para Era isso. uma caixa preta, né? Era É, uma caixa caixinha preta. preta. Hoje em dia já não, e assim, cada vez mais, e ainda é muito difícil. Eles falam que esses estudos com gêmeos, né, de você conseguir ver, são estudos com 3D, é tudo muito difícil ainda, mas acho que cada vez vai ficando mais fácil, né? Sim, sem dúvida. E, bom, enfim, ainda complementando a pergunta que vocês fizeram do desenvolvimento infantil, uma outra característica que eu acho muito importante é também pensar como que é, né? Então, independente da genética, assim, né? Mas como que é você conviver com uma outra criança da mesma idade, com as mesmas demandas, né? E como é que é esse vínculo, o que que ele traz de benefícios e de desvantagens e vantagens, como que a mãe lida com isso? Então, assim, questões, né, da vida mesmo, né? Do desenvolvimento, que são particularidades de gêmeos, que mães, por exemplo, tem um, né? Não vai ser muito diferente de quem tem dois, não. Só dois de idades diferentes, mas dois justamente gêmeos, não, ou mais, né, múltiplos, porque eles têm demandas, né, mesmo desenvolvimento infantil, então eles têm demandas muito parecidas, e que você tem que se dividir aí, né? Então, essas questões também eu acho que são muito interessantes de se pensar, pensando na perspectiva da psicologia, que a gente estudou muito, por muitos anos, muitas décadas, a gente estudou muito a influência da mãe no desenvolvimento infantil, né? A gente falava muito disso. Depois, um pouquinho mais tarde, começou a falar, bom, mas é bidirecional, né? Não é só a mãe que influencia a criança, mas a criança também, claro, né? Cada uma tem o seu temperamento, então vai ter isso também, essa outra relação também, né? Vai depender muito de cada dupla. E agora, mais recentemente, mas ainda é muito pouco estudado, mas é algo cada vez mais tem se tido mais interesse, que é a relação entre irmãos, né, e entre pares também. Então, assim, mas principalmente entre irmãos, né? Como é que é você ter um irmão na sua família? Como é que isso te desenvolve ou não, né? O que isso te ajuda, beneficia, atrapalha? Qual que é a contribuição? Qual que é a característica? Quais são os pontos, né, de você ter ou não irmãos? E aí, no caso, na questão de gêmeos, então é bem menos estudado, né? Ainda menos estudado que a contribuição aí para o desenvolvimento um do outro. Qual que é? Então, existem alguns estudos falando da linguagem de gêmeos, por exemplo, que eles desenvolvem a linguagem mais cedo e que eles desenvolvem a linguagem. É muito comum eles desenvolverem uma linguagem própria, que ninguém entende, só os dois entendem. Isso é muito comum. Legal. Inclusive, é muito interessante. Inclusive, tem uma dupla. A Célia e a Selma são famosas aí, né? Elas são gêmeas monozigóticas e elas cantam. E elas
elas têm uma particularidade que é justamente falar de, acho que ela de falar de trás para frente. As duas falam de trás para frente. Então, assim, tem umas, acho que é importante, né, aprofundar isso também. Como é Sem que é dúvida. o desenvolvimento de gêmeos em comparação a múltiplos também, em comparação a crianças, né, singulares. Sim. É, É, realmente essa temática é fascinante. Assim, né? E a questão ética também, né? Eu acho que a gente pode falar um pouquinho sobre estudos nada éticos com gêmeos, porque tem uma das coisas mais fascinantes do estudo com gêmeos é quando eles são criados separadamente, né? E a gente tem um histórico no meio científico de fazer isso de forma antiética. É, você tem algum relato disso? Ou é algo que vocês discutem entre vocês, né? Sobre a história do estudo com gêmeos, faz parte da história do estudo com gêmeos, esses estudos. Enfim, puder falar um pouquinho sobre isso. Isso é muito importante você trazer essa questão. Tem uma série, desculpa, uma série, é um documentário da Netflix que está ficando muito, né, tem sido falado muito dele, que é o Three Identical Strangers, né? Então, três estranhos idênticos. O que que aconteceu? E é uma história verídica, né? Então, o que acontece? Eles eram gêmeos que tinham sido separados na infância, só que eles não sabiam que eles eram. Que eles eram gêmeos, né? Então, um Trigêmeos, foi né, para a no caso, né? faculdade, né? E eles foram para uma faculdade. Chegou na faculdade, várias pessoas começaram a chamar ele por outro nome, como se conhecessem eles há muito tempo, né? E ele falou que estranho. Nisso, ele descobriu, então, lá na mesma faculdade, que ele tinha um irmão gêmeo. E aí, isso saiu na mídia, né? Isso foi, acho que em 1960, lá nos Estados Unidos, saiu na mídia, né? Tal, nossa, dois são adotivos, eles não sabiam que eram gêmeos, e saiu. Só que daí, quando sai na mídia, vem um terceiro, que também está assistindo lá, e fala, nossa, eu sou idêntico a eles. Então, descobriu-se que era trigêmeos, né? E cada um tinha sido separado. E assim, é um documentário que vale muito a pena assistir, muito interessante, muito triste, né? Porque é o que acontece. Eles são, na verdade, um dos casos, dos muitos casos que foram feitos nessa década de 60 lá nos Estados Unidos. E a Nancy Segal acabou de publicar um livro sobre isso, sobre esses casos, não sobre só os trigêmeos, mas todos os casos de gêmeos que foram estudados aí por esse grupo, né? Então, era um pesquisador bastante renomado de uma universidade lá dos Estados Unidos, que ele. Imagina-se que é justamente porque ele queria saber estudar a influência genética e ambiental, né? Então, ele entrou em contato com uma clínica particular, privada de adoção. E eles resolveram que eles iam, então, separar, quando tivesse gêmeos, eles iam separar os gêmeos, e cada um Nossa. ia para uma família. O problema disso tudo é que eles fizeram de forma totalmente escondida, né? Então, eles não contaram nem para a mãe biológica, né, que deu para adoção, nem para os pais adotivos, e nem para as próprias crianças. Então, o que eles diziam para os pais é que eles iam acompanhar o desenvolvimento, então eles podiam adotar essa criança, mas desde que eles dessem um aval para eles acompanhar essa criança. E eles acompanhavam, então, o mesmo pesquisador que ia lá pesquisar uma criança, era o mesmo que ia na outra casa, né, alguns quilômetros dali, sei lá quantas centenas de quilômetros, que ia lá e fazia pesquisa com a outra criança. E nesse livro com da Nancy, ela relata, ela fez entrevistas, né, com algumas pessoas que trabalham lá nessa pesquisa e tal. E eles contam é que, inclusive, eles tinham que se segurar, assim, porque às vezes eles ficavam tão surpreendidos com a semelhança em algum traço, né, que eles ficavam, né, surpresos, mas eles tinham que se segurar para não falar, não comentar, porque, né, porque é altamente antiético, né. Então, algumas, a gente sabe, agora eu nem me lembro o número, mas, assim, pelo menos, acho que são pelo menos uns 10 casos. Mas eu estou chutando, tá? Porque agora não me lembro o número, me fugiu. Mas assim, tem vários casos, né, que foram atribuídos a esses aí. Não se sabe se tem outros, né? Esses foram os casos que eles descobriram, né? Por algum motivo eles conseguiram se descobrir. E aí o que acontece? Os dados dessa pesquisa é altamente sigiloso. Eles não têm acesso a esses dados até hoje, então eles estão entrando na justiça para ver se eles conseguem ver isso, mas não têm. Esse pesquisador já faleceu, enfim, tem toda uma questão aí, mas então esse foi um estudo muito
Muito complicado, né? Porque eles deliberadamente, que é o nome, inclusive o nome do livro da Nancy, é deliberadamente divididos, né? Então, separados. Então, eles deliberadamente separaram esses irmãos e parece que tinha todo um cuidado em planejar aonde eles iam colocar essas crianças. Então, parece, né? Então, tudo muito obscuro, mas parece que existia. Então, eles colocaram os gêmeos, né? Cada um dos gêmeos em casas de famílias que já tinham adotado uma criança 2 anos mais velha que ele, assim, uma coisa assim, e do sexo feminino, alguma coisa assim, sabe? Então, era cuidadosamente planejado. E no nesse documentário, né, da Netflix, dá a entender, né, mas é que tá, nunca não se sabe exatamente, mas dá a entender também que existe, eles fizeram até, assim, de perfis de pais diferentes, né? Então, um pai mais permissivo, outro pai mais rígido, né? Então, para ver, parece, né? Tudo indica que eles queriam investigar, né, essas questões ambientais, né? Familiares no desenvolvimento das crianças. Mas o que a Nancy diz é que parece que eles ficaram muito surpreendidos, né? Porque eles imaginavam que era mais a criação, né, do ambiente, né, que ia definir, digamos, algumas características. E parece que tudo indica que eles levaram um susto, porque também tinha muito da biologia, né? Da Sim. E aí, no genética. caso, são três, né? São trigêmeos, Pois né? é, nesse Então, é caso aí tipo, eram trigêmeos. aí dos três muito parecidos, né? Em termos de comportamento, é uma coisa que realmente deve ser de cair para trás mesmo, né? Eu acho, e você acha que, Tânia, tem uma. Estudo de gêmeos pode quebrar um pouco essa barreira da questão do impacto da biologia no comportamento humano? Você acha que tipo, falar cada vez mais desses estudos pode. E vamos dizer assim, abrindo espaço para entender melhor isso, uma aceitação social maior, porque realmente é um tabu. Um tabu. A gente aqui, a gente faz divulgação científica, então a gente não pode usar alguns parâmetros para, por exemplo, QI, é uma coisa que a gente queria conversar aqui, e a gente fala sobre os dados e fatos que tem a respeito, né? Então, você acha que gêmeos pode ajudar? Esse estudo com gêmeos, cada vez fala mais, pode ajudar nesse processo? Olha, espero que sim, né? A ideia é que, exatamente, que isso possa acontecer, né? Acho que ainda é um tabu, infelizmente, ainda existe toda essa separação entre biológico e ambiental, né? E coisa que, por mais que a gente diga que está superado, não está, né? Quando a gente vai ver mesmo, de fato, não está, embora a gente sempre fale, né? Acho que todos esses dados também da epigenética, né? Acho que a epigenética contribui muito para isso, para mostrar que, né, o ambiente é fundamental também para a parte genética, né? Então, acho que isso, o estudo da epigenética também ajuda a acabar com esses preconceitos, né? Essa coisa do determinismo, que eu acho que é um medo muito grande e, enfim, até dá para entender, né? Porque acho que realmente foi usado né? Foi usado muito mal usado, né? Há um tempo atrás. Mas hoje em dia é isso. A gente tem que superar isso e ver que a genética não é determinística, mas ela é probabilística e ela está aí, né? Então, assim, não é que ela explica tudo, não, não é mesmo. Ainda bem, né, que não explica tudo, mas é justamente essa interação. Então, a gente tem que abrir a nossa cabeça, né, para a gente poder aprofundar mais, porque isso é tão importante, né? A gente conhecer as bases, né, do nosso comportamento, dos nossos interesses. Isso é tão importante que a gente, né, se privar de discutir isso é o fim, né? Porque realmente atrapalha muito a ciência, né? Atrapalha intervenções, né? Se você Isso. mapeia errado ou não está próximo de uma descrição da realidade, as intervenções não vão funcionar, né? Então, se a gente quer Exatamente. achar ferramentas de intervenção na realidade, a gente precisa da descrição da realidade para fazer essas ferramentas, né? Então, não adianta a gente fugir delas, né? Exatamente. Lógico que a gente tem que ter. Olhando para áreas diferentes, né? Que às vezes é sair um pouquinho da sua área, né? Tentar ir para a genética, ir para a parte Exato. antropológica. Eu acho que estudos interdisciplinares contribuem muito para isso também, né? Você justamente vê o panorama, né, todo, né? Exato. E, enfim, eu espero muito que o painel contribua, né? A gente está tentando fazer para essa discussão ficar cada vez mais, né, mais comum, e que isso vá tentando desmistificar aí todo essa esse, né, esse peso indevido que
enfim, as pessoas dão para essa pro genético, né, do determinismo. Beleza. A gente vai deixar Legal. os links aí no episódio também do painel e o que foi citado aqui também, livros, vídeos também de algumas entrevistas do que o painel fez também. A gente vai deixar disponibilizado aí para o pessoal que quiser se aprofundar. Que legal, acho ótimo, porque aí a gente pode, né, divulgar aí a nossa equipe. Com Isso. certeza, com certeza. Obrigado, viu, Tânia? Foi um bate-papo muito, muito bom. A gente é suspeito para falar sobre esse tema. Obrigada, Caio. Obrigada, Bruno. É que a gente estava falando justamente isso, né? Acho que obrigada por justamente divulgar, ajudar a desmistificar isso e, enfim, dar a oportunidade para a gente poder falar desse estudo que é tão importante aí para a área da psicologia. Muito bacana. Legal, Tânia. Obrigado mesmo. É isso então, Valeu, pessoal. pessoal. Fica por aqui. Um abraço. Até a próxima. Obrigada. Obrigado por ouvir esse episódio até o final. Se você gosta do nosso trabalho, não deixe de contribuir financeiramente com ele através do nosso Apoia-se. Você encontra o link na descrição do episódio. Tornando-se apoiador, você saberá de antemão quem são os nossos próximos entrevistados e poderá enviar suas perguntas, além de poder sugerir temas e pessoas para entrevistarmos.